Pois é, galera, foi liberado o primeiro teaser trailer oficial do novo mapa chamado Lair, ou Covil em português. O novo mapa que será lançado com a Operação Deep Freeze para fechar o ano e, como os palpites apontavam, iremos parar na base de operações do Deimos. Temos algumas coisas e segredos pra gente conversar a respeito, mas antes, tá rolando mais um sorteio de subs lá na Twitch. Dia 28 de novembro, um dos subs poderá levar 16 mil créditos R6 pra casa e renovar o guarda-roupa de skins por completo. Bora comemorar a chegada dessa nova temporada e desse mapa novo, e pra você participar, basta você se inscrever no canal da Twitch e torcer. Os links vão estar aqui na descrição, viu? Boa sorte! E tá lá, galera, dentro de uma caverna. Pra gente que tava teorizando que o mapa poderia ser em um navio ou em um porto, a Ubisoft surpreendeu e criou um mapa dentro de um buraco, de uma caverna, sei lá, é dentro do solo, basicamente. O novo mapa, ele chega com a premissa de ser um novo cenário competitivo, o que quer dizer que ele deve entrar na ranqueada logo de cara, e se tiver a aprovação necessária, pode chegar no competitivo também. Inclusive, a gente tá vendo que nesse Major, Consulado Retrabalhado e Laboratórios Nighthaven estão aparecendo bastante nas partidas, e isso é bem legal. Espero que nesse novo mapa eles consigam manter essa mesma linha. Mas bora lá conversar a respeito desse teaser. O novo mapa, ele é chamado de Lair, ou Covil no nosso belo português. O que faz muito sentido, visto que a equipe Rainbow tá indo agora pro Covil, pra Toca do Demônio, né? Então a gente estar aparentemente no QG de operações do Deimos faz total sentido com esse nome. Além do mais, em um teaser liberado ontem nos perfis do Seed, até nesse trailer agora, dá pra ver que tem um jogo de xadrez no escritório, com duas peças ali. No caso, a Rainha Branca derrotada e o Rei Preto de pé, fazendo referência ao Deimos estar de pé após ter eliminado a Rainha, o Harry. É um detalhe pequeno, mas bem legal, porque inclusive esse mapa ele vai ser muito importante pra lore do jogo, como a Ubisoft já prometeu. Além do mais, em um frame do teaser dá pra ver um quadro de planejamento, mostrando que o Harry, o Zero e um outro rapaz ali são alvos do Deimos. E além do mapa torre, ele planeja atacar agora a Planície Esmeralda, cara, olha isso. Sem contar que essa é a primeira vez que a gente vê oficialmente o nome da organização do Deimos, no caso, Keres, que na mitologia grega é basicamente a deusa das mortes violentas. Então faz bastante sentido ser o grupo de mercenários do Deimos, né? A logo, inclusive, me lembrou bastante a do Bop, né? Com duas caveirinhas ali e tudo mais, enfim. E claro, não tem como a gente evitar comentar, né? O mapa ele tá extremamente bonito, com um conjunto de iluminação bem diferente dos demais mapas. E tem uma área ali que aparece um bot que me fez pensar. Será que a gente não pode ter gameplay embaixo d'água pela primeira vez? Seria um feito diferente pra Ubisoft, né? Outros jogos competitivos já fizeram isso, como COD, por exemplo. E também a gente não sabe em gameplay como que isso poderia se performar, mas as salas elas parecem ser de tamanho médio pra pequeno, o que não gera uma boa primeira impressão. Mas, de fato, a Ubisoft conseguiu entregar um mapa bem diferente mesmo. Inclusive, a Ubisoft liberou algumas artes conceituais pra mim e alguns outros criadores de conteúdo, que mostram algumas outras áreas internas do mapa e até uma vista mais privilegiada de como é a fachada do mapa. O novo mapa português, que é completamente diferente de tudo que a gente já viu, será que esse daqui ele entra no meta? Será que alguma daquelas armas que aparecem ali podem ser a do novo operador? Fica aí o questionamento. E por hora, é isso, um vídeo mais curto, porém mais informativo a respeito do tão aguardado novo mapa português. Só informando que eu não fiz uma análise tão minuciosa assim nesse vídeo, porque eu já testei a nova temporada, e se eu acabasse tentando inventar muita coisa, ia sair mais do que podia sair. De qualquer forma, nesse domingo às 3 horas da tarde, no horário de Brasília, vai acontecer a revelação completa, e a gente vai poder conversar a partir daí, tintim por tintim desse mapa que tá insano. Inclusive, obrigado Ubisoft Brasil pelo convite, claro. Já larga um comentário aí abaixo dizendo se você gostou do que você viu até agora e se você acha que Covil pode ser um bom mapa competitivo ou não. Comenta aí abaixo e bora trocar uma ideia sobre. Mas ó, esse vídeo vai ficando por aqui, porém pega e compartilha com a rapaziada pra ajudar no crescimento do canal, pode crer? Eu me chamo Gabriel Cerqueira e esse foi mais um vídeo completo do canal Streamer pra vocês. Espero muito por estar com você por aqui no meu próximo vídeo e até mais, galera. Fiquem com Deus.